Boa noite, galera. Vou mostrar para vocês agora como trocar o amortecedor do tampão traseiro do porta-mala. Isso aqui é simples, hein? Os caras não roubar seu dinheiro. Ó, uma chave de fenda, você vem aqui, tira a trava. Ó, travinha. O que você faz? Parado. Ó, tirou aqui. E aqui você só... Pronto. Isso aqui é original, GM. O carro tem 18 anos. 18 anos isso aqui tá aqui, né? Vocês trocaram. Como essa é uma parte traseira que não abre muito, eu peguei um paralelo. Então vamos colocar aqui agora. Ele já vem com as travinhas, tá? Não precisa tirar. Aqui é só encaixar. Colocou. Apertou. Apertou. Pronto. Está colocado, zerado. Valeu.